Deixa-me te dizer uma coisa. Nós no Islam não atribuímos parceiros a Deus. Nós no Islam adoramos Deus único. Nós no Islam não adoramos profetas, não adoramos pessoas, não adoramos ídolos, não adoramos nada nem ninguém, exceto Deus, o Todo-Poderoso. Nós no Islam adoramos unicamente Deus, o Altíssimo, o Criador dos céus e da terra e de tudo que existe. Nós no Islam não atribuímos filho a Deus, e muito menos mãe, tal como outras doutrinas fazem. Deus o Altíssimo disse no Corão: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Diz: Ele é Deus, o único, Allahu samad, o absoluto. Lam yalid wa lam yulad. Jamais gerou ou foi gerado. Jamais gerou, não tem filho. Não foi gerado, não tem mãe. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. E ninguém é comparável a ele, Altíssimo seja. Espero que vos tenha feito compreender, meus prezados irmãos. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.